agora o protagonista do dia. Vamos ver se a gente consegue completar. Parece que chama, né? Impressionante. Código. Segundo pacote. Ah, tá de sacanagem, velho. Não é possível. Vamos lá, terceiro pacote. Não é possível que vão vir em 4 boxes o mesmo free. Caralho, não é possível essa merda, velho. Que bosta. Olha isso, cara. Olha que destino, mano. Como? Qual é a probabilidade disso aqui acontecer, velho?